Opa, agora não. Vá, eu vou mandar, vá. Olha! Eu mando! Manda-me agora! Calma! Oh, não consigo mandar, não consigo, não consigo. Não consigo. O Manel manda, o Manel manda. Uma pessoa! Uma pessoa! Comenta, comenta, comenta. Ou vê a live, vê a live. Maltinhas, outra aí, eu tô todo lagado. Deixa o like, subscreva o canal e ative o sininho aí em baixo. Aí está com um bocadinho de lag. Se querem que nós façamos win, tem de deixar sub. Vamos morrer para a vossa informação. Pois vamos, pois vamos. Venham para ali, venham para aquela casa. Para aqui, para aqui. Olha, vou para a ilha. Aí o Nevin vai para lá. Ok. Temos um popó aí. Ai, eu estou 200 de ping, mano. Sniper, sniper, sniper e pump. Ah,